Oi, com licença. Eu acho que eu não posso ser considerado um herói. Se eu ficasse, provavelmente só iria incomodar todo mundo. Eu vou comer isso que você fez. Você não me ouviu? Eu quero ser... O titio Fel é tão forte. Será que o Sui pode fazer isso também? Aquele cara do outro mundo. Já faz mais de uma semana e ele não enviou nenhuma oração ou nenhuma oferenda. Quer dizer que todas vocês pediram em segredo coisas que queriam? Ah, não! Aqui é a deusa da terra, Kishar. Escuta só. Você vendeu alguns itens interessantes. Oi, tudo bem? Ah, então você tem habilidade caixa de itens, Mukoda. Por isso eu achei que tava carregando pouca coisa.